Olá, amigos do nosso canal no YouTube, seja bem-vinda a mais uma aula aqui para vocês. Hoje uma dica muito importante de articulação na parte rítmica e do acompanhamento na sua mão, ok? Antes de mais nada, deixa eu apresentar aqui o meu material, o nosso curso que hoje é completíssimo em DVD. Você que quer aprender a tocar sanfona sem sair de casa, esse aqui é o material. Aprenda do zero a tocar com o nosso DVD 1, tudo sobre técnica. Depois chega esse DVD aqui número 2 que completa aqui o curso de base com técnicas, independência das mãos, força, postura, escalas cromáticas, arpejos, escalas maiores e menores, escalas bemóis, tudo aqui nesses dois DVDs. Depois eu passo para vocês o DVD de ritmos nordestinos para você aprender a se acompanhar com qualidade através desse DVD aqui, ó. Através de exercícios eu mostro como tocar xote, forró e o nosso arrasta-pé. E agora, lançando nesse ano, DVD de harmonia, esse DVD aqui, que vem recheado de técnica para você fazer harmonia, já começar a treinar as harmonias em blocos, as escalas em blocos e etc. Esse DVD aqui traz muita coisa boa para você. Você com certeza vai mudar a sua forma de tocar depois desse DVD aqui. Esse nosso material da escola você só consegue pelo nosso WhatsApp, 83, que é Paraíba, 98326284. Segue a gente lá no Instagram com a nova roupagem, tá certo? É todos os dias eu vou estar colocando dica lá também, tá certo? Então, a aula de hoje, olha só, eu vou fazer aqui esse exercício em dó, você vai transferir para os outros tons para não ficar uma aula tão longa e ficar uma aula bem dinâmica, tá certo? Eu vou pegar dó aqui, olha só, na primeira inversão. Primeiro dedo no Mi, segundo dedo no Sol e quinto dedo no Dó. Aqui, ó. Esse exercício vai servir para você aprender e dar qualidade no acompanhamento do shot, do forró e do arrasta-pé. Aquele jogo na mão, né, que a gente via, principalmente o Dominguinhos, fazendo com muita qualidade. Olha só, você vai fazer aqui, ó. Escuta como é o exercício. Então eu faço aqui, ó, quinto dedo, dó, dó, um, dois, três, ré, um, dois, três, mi, um, dois, três, ré, um, dois, três, dó. Preste atenção, quando eu toco no dó, eu toco três no mi, sol. Quando eu toco ré aqui embaixo, eu já mudo aqui o dedo e vou pro ré, ó. O sol sempre vai ser sol. E desço o dedo pro mi aqui e faço sol e dó aqui, ó. Então faço aqui, ó. Por que isso? Porque quando eu tô acompanhando alguma música, eu nunca fico parado em um acorde. Eu sempre mexo aqui o primeiro dedo ou o quinto dedo, ok? Para ficar uma coisa muito moderna. Quem usa muito isso são os guitarristas. Tudo dó que eu fiz. Então o exercício é esse aqui, ó. Em sol aqui na primeira inversão, vou fazer isso aqui, ó. Eu posso botar um ritmo aqui, ó. Bastante isso que vai te dar uma maior independência aqui nesses dois dedos, que é muito importante você trabalhar ele na harmonia, sem contar a parte rítmica. Você está trabalhando aí muita coisa nesse exercício.
muita coisa. É um exercício muito moderno, um exercício muito bom, que você vai conseguir aí tocar aí. Essa parte desse molejo aqui que a gente chama na munheca, sem estar mexendo muito o braço e sem ter uma divisão. Essa é a nossa escola sanfonada. Deixe a sua mensagem aqui, independente de alguma coisa, se gostou, se não gostou. Ajude a fazer esse canal e me segue lá no Instagram, @edgleymiguel. Valeu!